que foi? Genial! Olha, você falou é de noite, entrou no escuro. Ficou muito bom. Valeu. Olha, os cientistas estão estudando como os flamingos se equilibram numa perna só. Sabe o que é o flamingo? É aquele cisne pernudo que fica assim, ó. Hã? O segredo é que os flamingos gastam menos energia quando estão numa perna só. Então fica aí a informação. Se um dia precisarem amputar a sua perna, pelo menos vai ficar cheio de energia, tá legal? E deve ser por isso que o Saci Pererê corria tão rápido no sítio do Capão Amarelo. Ele ora, tomava um cachimbinho também. Ajudava, né? Por que tava sempre rindo? Os detentos do Distrito Federal vão poder sair da prisão durante as festas juninas. Graças a Deus, que bom, não é? Acho bacana. É bom que nessa festa a quadrilha já chega formada. Pra assustar esses caras vai ser fácil. Em vez de falar, olha a cobra, fala, olha a polícia. Oi, então eles... Vamos começar logo o programa. Hoje tem Rafa e Pipo Marques no The Noite.